que é? Casaca, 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 casaca. A turma é boa, é mesmo da fusaca. Vasco, Vasco, Vasco! Alô, amigos, muito boa tarde. Vasco da Gama e Palmeiras fazem a festa no Rio de Janeiro dentro da terceira fase da Taça de Ouro de 1983. Palmeiras, que estabilizou seu futebol a partir da contratação de alguns reforços e do próprio treinador Rubens Minelli. E o Vasco da Gama, que mesmo não tendo feito uma boa campanha nas etapas anteriores, joga em casa com o apoio de sua grande torcida. E por isso mesmo, pode-se dizer que não há favorito neste grande clássico do futebol brasileiro que você acompanha a partir de agora na Rede Globo de televisão. Os dois times em campo. Em campo também os repórteres da Globo, Mário Jorge Guimarães e Luiz Andreoli. Boa tarde, amigos da Rede Globo. O Vasco, que hoje apresenta uma nova formação com 5 jogadores no meio-campo, numa tentativa do técnico Antônio Lopes em reforçar este setor. O Vasco está escalado com o número 1, Acácio. Número 2, Galvão. Número 3, Orlando Fumaça. Quarto zagueiro é Celso, número 6. E o lateral esquerdo é o número 4, Pedrinho. Meio campo com Serginho, número 9. Dudu, número 5. E Eloy, número 8. O ataque com 7, Hernani. 10, Roberto. E 11, Giovani. Boa tarde, Oliveira. Boa tarde, amigos da Rede Globo. O Palmeiras vem bastante modificado também para essa partida. Ele que é um dos invictos desse campeonato da Taça de Ouro. Está escalado da seguinte forma pelo técnico Rubens Minelli: João Marcos 1, Perivaldo 2, Luiz Pereira 3, capitão do time, Nenê 6 e Márcio 4. O meio de campo com Batista 5, Carlos Alberto 8 e Rocha 10. O ataque com Jorginho 7, Enéas 9 e Baroninho 11. Bom, o juiz vai ser Ayrton Bernardoni, auxiliado por Silvio Luiz de Oliveira e Orion Sáter de Melo. Nós estamos aqui com o técnico Antônio Lopes do Vasco. Lopes, hoje é um teste realmente para o Vasco. É o Palmeiras, um dos times invictos nessa taça, um grande time. E o Vasco joga com 5 jogadores no meio-campo. É um bom teste para Vasco da Gama e para Palmeiras. O Palmeiras vem aí de boas apresentações, continua invicto no Campeonato Brasileiro. E esperamos que o Vasco da Gama possa realizar hoje aqui o que realizou nos treinamentos dessa semana. E se assim o fizer, certamente vai derrubar o último invicto. Análise inicial do comentarista da Rede Globo esta tarde aqui no Maracanã, Loureiro Júnior. Boa tarde. Boa tarde, meus amigos. O Vasco precisava mudar, mudou. Para ver se, pelo menos no toque de bola, na genialidade de alguns jogadores, ele encontra o desenvolvimento de uma campanha que não foi boa, pelo menos até aqui. E a partir desse jogo com o Palmeiras, a expectativa aumenta. O Palmeiras, disse o Minelli, tem algumas modificações, ou pela circunstância, pela necessidade, por contusão, ou porque o time não andou bem e talvez a pedra de toque tivesse sido a partida contra o americano. Hoje é uma grande possibilidade do Palmeiras reafirmar a sua condição de invicto nesta fase, proporcionando um bom espetáculo ao lado de Vasco da Gama no Maracanã.
Palmeiras, que no primeiro tempo fica com o goleiro João Marcos à esquerda do seu vídeo. João Marcos, que há poucos dias realizou aqui mesmo no Maracanã uma excelente partida diante do Flamengo, salvando o Palmeiras, na verdade, de uma derrota. À direita, consequentemente, o goleiro Acácio do Vasco da Gama. E o pontapé inicial que pertenceu ao Palmeiras. Márcio. Jogando com o Baroninho, que volta ao time depois de uma longa ausência. Baroninho, na verdade, um jogador bastante conhecido do público carioca. O Baroninho está sem jogar há 5 meses, mas ele nunca perdeu para o Vasco. Das 5 vezes que ele entrou para disputar com o Vasco, ganhou as 5. Batista. Adiantou muito, perdeu a bola e desnecessariamente cometeu uma falta. Na linha intermediária. Cobrança do Celso, quarto zagueiro vascaíno. Tenta organizar a sua descida o time carioca. Toque de Giovani para Roberto. Um pouco mais recuado, Pedrinho. Tinha aqui pela esquerda Serginho. Preferiu fechar pelo meio com Roberto. De calcanhar, bom toque para Dudu. Ninguém do Vasco por ali, tranquilidade do goleiro João Marcos. E o Palmeiras sai rápido para o jogo. Veja aí o Jorginho, observado pelo Eloy. Ajeitando com muito cuidado, enquanto o Acácio organiza a formação da barreira vascaína. Barreira que vai proteger o seu canto direito. E o Ayrton Bernardoni corrige a posição da barreira. Por ali, Batista e Jorginho disputando a cobrança. Partiu Batista, pé direito. Tranquilidade de Acácio. Baroninho chegou para auxiliar e chutou a bola contra as pernas do Eloy, mas não saiu não. Nenê afastou o perigo e meteu a bola pela lateral. O arremesso é do Vasco. Falta. Marca bem Ayrton Bernardoni. No carrinho, atingido o Hernani. Já chegou para cobrar Galvão. Com 2 homens na barreira do Palmeiras, ele vai colocar lá no interior da grande área. Autorizado Galvão. Saiu o levantamento. Subida foi de Luiz Pereira. Jorginho tentou recolher, não conseguiu. Giovani, bom tiro. Ela ia passar raspando o poste do gol de João Marcos. Mas assim mesmo ele foi lá para conferir. O Vasco da Gama, com as mudanças que apresenta hoje a sua gente, pode não ter atingido o melhor estágio, a melhor definição, mas é um time com mais mobilidade e nessa rotação constante, principalmente de Eloy, chega a confundir a marcação do Palmeiras. O jogo não pendeu de nenhum lado ainda, mas apresenta o Vasco sensivelmente modificado. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Giovani, Pedrinho passou e ele fez bom lançamento. Colocou na área Pedrinho. Muito fechado, tranquilo, tranquilo, João Marcos, pegando lá em cima. Lopes, com a entrada do Marquinhos, o que é que muda no time do Vasco? Porque ele sempre que entra, ele entra na ponta esquerda. Vamos procurar manter o mesmo sistema de jogo que nós apresentamos nesse treinamento dessa semana. Ele vai jogar pela esquerda, mas vai jogar com função também de meio de campo. E o Giovani joga no meio? Giovani pro meio. Na cobertura, Celso e agora Pedrinho. Deixou com Giovani. Roberto veio buscar jogo. Luiz Pereira. E o recuo para o goleiro João Marcos. Oliveira, o Roberto hoje mostra um novo visual aqui no Maracanã. Porque ele renovou o contrato há pouco tempo por 7 milhões de cruzeiros. Cortou e ainda pintou os cabelos. Os cabelos dele agora estão pretos. Portanto, novo layout do jogador vascaíno. Tem que ver se dá sorte, né?
e justificar também o alto salário, 7 milhões de cruzeiros. Carlos Alberto. Já estava marcada a falta do Enéas. Quando o Bernardoni aproveita a paralisação para autorizar a substituição no time do Vasco. Veja aí, com a 14, Marquinho. Substituindo o Dudu. Sem condição física para continuar a partida. Segundo o médico do Vasco, a contusão do Dudu aconteceu numa bola prensada com o Baroninho. Pedrinho e Celso. Marquinho. Pedrinho passou e foi lançado. Colocou lá na área. Eloy. Só espiou o João Marcos. Abriu os braços, deixou a bola passar, ganhando o tiro de meta. Mas o Eloy se machucou, hein? Giovani. Lateralmente com o Eloy. Na marca de 20 minutos, etapa inicial 0 a 0 no Maracanã. Baroninho e Carlos Alberto. Em cima dele Orlando. Ainda Carlos Alberto. Levou bem a marcação. Enéas esperando o cruzamento. É a chance do Palmeiras. Limpou com categoria e fez. Gol do Palmeiras no Maracanã. Ficou fácil demais para o Enéas. Solto, solto no interior da grande área. Recebeu, limpou e bateu com o gol aberto. 1 a 0 Palmeiras no Maracanã, na marca de 20 minutos. Enéas. E esse é o quarto gol do Enéas nessa Taça de Ouro. Vai sair de novo o Vasco. Quem está vendo o jogo sentiu que o Vasco era mais time até o instante da primeira e única jogada de ataque que o Palmeiras conseguiu executar. Carlos Alberto pela esquerda, o Enéas, com a categoria que ele tem, fintou e fez 1 a 0. A partir deste gol, a coisa vai se mudar. Pela própria ordem, saída do Minelli, segundo flagrou o Andreoli. Olha o Eloy, adiantou demais. E a antecipação perfeita do João Marcos, num bom lançamento para o Eloy. Colocou um pouquinho de força no toque. Não deu para pegar. Acácio e Galvão. Eloy pediu e foi lançado. E Enéas discute agora com o Jorginho. Eloy. Hernani. Olha o Roberto. Ajeitou para bater. Ficou muito difícil. Agora sim, saiu fraco demais o tiro de Roberto. O Vasco insiste. Orlando. Pelo alto. Luiz Pereira tirou. Ficou com a sobra Marquinho. De pé esquerdo, mas fraco demais. Tranquilidade do goleiro João Marcos, pegando no canto direito. Giovani e o toque para Marquinho. Eloy, em cima dele Rocha. Insiste Eloy. E recebe a falta. O Rocha não gosta. Mas foi muito claro. É uma boa chance para o Vasco. Bem próximo ao pico direito da grande área de João Marcos. Veja ali o Roberto. Conversando com o árbitro. Que vai agora corrigir a posição da barreira. João Marcos bastante preocupado. Pode bater direto o Roberto, como pode cruzar. Autorizado Roberto na barreira. E a bola desviada vai pela linha de fundo. É escanteio que será cobrado aqui pela esquerda. Veja aí. E o árbitro vai conversar com o Perivaldo. Lá dentro do gol do João Marcos. Você não vê. Mas foi uma terrível bronca no lateral do Palmeiras, que procurava catimbar segurando a bola. Agora sim autorizada a cobrança do escanteio. João Marcos. Devolução para Giovani. Encostou para receber Marquinho. E o Batista, como sempre, ladrão de bola. Baroninho.
que é que ele quis fazer? Quis recuar lá do meio da rua para o João Marcos e não deu certo. Veja aí o Márcio atrapalhado. Agora sim conseguiu sair. Giovani. Marquinho mais aberto. Colocou lá na grande área. Subida de Roberto. Pegou mal na bola. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Vai carregando o camisa 10 lá pela meia esquerda. Aqui do outro lado, solto o Jorginho. Ele preferiu Carlos Alberto. E o Jorginho ficou na bronca. Teria sido a melhor opção. Aí uma falta marcada pelo Ayrton Bernardoni. Acácio. E o Minelli pede para o Baroninho bater a falta direto. Baroninho que realmente é um excelente batedor de faltas. Veja como grita. Partiu Baroni. Sem direção. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. 35, primeiro tempo, Maracanã, Palmeiras 1, Vasco da Gama 0. E o Palmeiras vai mostrando uma obediência aos apelos do técnico Minelli. Fica, toca a bola, atrai o Vasco e só em momentos alguns parte em contra-ataque. Olha lá. É uma jogada perigosa marcada pelo Ayrton Bernardoni na entrada da grande área do Palmeiras. O braço erguido determina a cobrança em dois lances. Mas vai levar muito perigo para o gol de João Marcos, sem nenhuma dúvida. 36, o Vasco perde por 1 a 0 e quer o gol de empate. E por querer o gol de empate é que o técnico Antônio Lopes manda que todo o time dele avance. Pedrinho e Roberto Dinamite. Com quatro homens na barreira do Palmeiras. Por ali orientando a marcação, Jorginho vai autorizar Ayrton Bernardoni. Fica quieto, Batista! Celso, que bomba! Na trave, com João Marcos batido. Ninguém percebeu a chegada do Celso, que veio de trás, de mansinho, e pegou a bola rolada para bater de primeira. Essa jogada é uma jogada ensaiada no Vasco, tanto que o técnico Antônio Lopes pediu especialmente a que ele avançasse. Já cobrado o escanteio. E a bola tocada outra vez pela linha de fundo. Vai se segurando lá atrás o Palmeiras, que até aqui vence por 1 a 0. 37, cobrado outro escanteio. Chegada de Orlando. Subiu com os olhos fechados, né? Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Não levou a marcação de Celso. Ainda o Vascaíno. Lateralmente com Giovani. Encostou para receber Eloy, que vai tentar organizar a descida do Vasco. 40 minutos. Palmeiras na frente, 1 a 0. Este é Hernani. Em cima do Márcio. Carlos Alberto, no carrinho, retomou pelo Vasco Orlando. Eloy e Serginho. E o Carlos Alberto ficou caído lá. É o trabalho do meio campo. Baroninho. Depois da falta marcada, deu um bico na bola. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Olha aí o gol do Vasco! Gol do Vasco! Roberto! Aparando de cabeça. O cruzamento de Marquinho. Uma jogada realmente brilhante.
levantando o torcedor do Vasco no Maracanã, na marca de 41 minutos exatamente. Chega ao empate o time do Vasco, neste final de primeiro tempo, com Roberto Dinamite. E o Roberto já estava devendo há muito tempo esse gol para a torcida do Vasco, porque esse é o sexto gol dele no Campeonato Brasileiro. Para o Ninho. Antes do Enéas, a subida do Celso. É muito bom o jogo agora. Resultado justo, Loureiro. Pela luta do Vasco, sim. E eu ia dizer exatamente o seguinte: embora o Vasco, eu não sei se o amigo concorda, tenha mais presença, ele está prejudicado na potência do seu ataque. Que o Eloy se viu na saída de Dudu obrigado a um recuo e deixa o Roberto mais ou menos sozinho. Mas num lance de rara genialidade de Marquinhos, ele colocou quase que com a mão a bola para o cabeceio de Roberto e o gol aconteceu. Agora a coisa vai melhorar. Erivaldo vai carregando junto à lateral direita do campo. Acácio, tranquilo, tranquilo. Eloy, tem só o Luiz Pereira à sua frente. Ainda Eloy, preferiu tocar para Roberto. Ajeitou para o pé direito, não deu, prendeu. Agora o Hernani, que bomba! Eloy, com ele Perivaldo. E a bola desviada pela linha de... O que é que o técnico do Vasco reclama nesse lance? Não, acho que bateu na mão lá do Perivaldo. Pênalti. Acho que sim, né? Pelo menos deu essa impressão daqui. Vai ser reiniciada a partida com a cobrança do tiro de meta. Batista ainda sentindo muito, mas permanecendo em campo. É que já estamos em cima da hora também. E ele, claro, poderá ser melhor observado lá no vestiário. Carlos Alberto virando o jogo, colocando a bola lá do outro lado para Márcio, que tem campo para avançar. Já demorou demais. Colocou no meio para Rocha. Este é Jorginho, viu bem Perivaldo que vinha de trás no apoio ao ataque. Como sempre acontece. Preferiu chutar direto. E a torcida só tem que apupar. E o pé esquerdo não é o forte dele, né? Tem mais essa. É só tiro de meta para Acácio. E ele já cobrou. Quando Ayrton Bernardoni apita o final do primeiro tempo no Maracanã. Com o placar igual. Um Palmeiras, um Vasco. Bom, vamos ouvir o Giovani aqui. É, um jogo difícil, a equipe do Palmeiras com 4 homens de meio de campo, dificultando bastante, mas estou acreditando muito na equipe do Vasco, você vê que o Vasco está voltando a mostrar um grande futebol, espero manter esse mesmo ritmo no segundo tempo e a gente conseguiu o segundo gol e a vitória. No finalzinho o Lopes reclamou de um pênalti, foi pênalti? É, eu acho que o juiz sabe que está lá dentro, está sabendo o que faz, se ele achasse que fosse pênalti, marcaria, então não é esperar pelo juiz, é esperar para a gente decidir o jogo num gol, fazer um gol e sair para o vestiário tranquilo e dizer que vencemos o jogo correto, isso que é importante. Vamos esclarecer com o Luiz Pereira, o pessoal chiou o pênalti, o que você acha, Luiz? Pênalti do quê? Agora? Aquela bola do Perivaldo. De quem? Do Perivaldo. Aqui chiou todos, pô, aqui é só dar pênalti, como foi no Pedrinho domingo passado que eles classificaram, não tem condições, o próprio juiz também está complicando, pô. Só está dando vantagem para o time do Vasco, eu nunca vi isso. Eu acho que quando vem aqui, eles que fazem as equipes, entende? Tremer. Porque está pitando tudo a favor deles. Mais nada. Pênalti, pênalti. Chega de pênalti, pô. Pênalti é quando é e é derrubado. Não foi. Tá bravo, Luiz Pereira. Daqui a pouquinho você vai ver os melhores momentos do primeiro tempo de Vasco 1, Palmeiras 1 aqui no Maracanã. Com Sérgio Machado. Todo o Brasil o tempo todo ligado na Globo. É Tempo Global. Rocha, Baroninho, início do segundo tempo, aqui no Maracanã, com 1-1 no marcador, Vasco e Palmeiras pelo Campeonato Nacional. Serginho,
Giovani enfeitou o lance à frente do Batista. Eloy e a falta marcada. Palmeiras vai organizar a barreira, pedida pelo goleiro João Marcos. Que você vê aí junto à trave esquerda. Orlando vai tomando grande distância. Mas foi o Celso que partiu. Luiz Pereira não conseguiu tirar da grande área. Marquinho virou lá no meio. Eloy tentou de virada, mas quem pegou foi Hernani na trave e o gol! Gol de Hernani para o Vasco! A um minuto da etapa complementar. Você pode conferir no replay o azar do João Marcos, porque ela tocou no travessão quando ele se virou para tentar pegar a bola no retorno. Ela tocou nele e entrou pro gol. Vasco na frente, 2-1, exatamente a um minuto de jogo nesta etapa complementar. E depois de uma falha do Luiz Pereira no lance anterior. A partir deste instante, conosco também a TV Globo de São Paulo, mostrando ao vivo para você Vasco agora na frente com 2 para cima do Palmeiras, que tem 1. Luiz Pereira, na chegada do Eloy, não tinha outro recurso não. A bola recuada para o goleiro João Marcos. E agora, Loureiro? O empate do primeiro tempo foi justo. O Palmeiras só esteve bem no miolo. O Vasco começou e terminou o primeiro tempo muito melhor. Sofreu o primeiro gol, empatou e agora a um minuto faz o gol de desempate desta virada a complicar a própria estabilidade e o equilíbrio emocional do Palmeiras. E a falta cometida no Jorginho. Ele mesmo bateu, curtinho para Batista. Afastou Celso. Quem recolheu ali no eixo intermediário foi Eloy. Hernani. Boa jogada pela meia direita. Ficou com o Roberto. Pé esquerdo. E a bola desviada vai pela linha de fundo. É escanteio para o Vasco na marca de 3 minutos da etapa complementar. Com todo o incentivo da sua torcida. Na verdade, teve muito torcedor do Vasco que foi pego de surpresa. Acho até que muitos não viram o gol. Tinha gente voltando ainda. Procurando se acomodar quando o Hernani faturou. Cobrança foi de Giovani. Afastou a zaga. É escanteio para o Palmeiras, que perde por 2-1 na marca de 5 minutos. E Luiz Pereira e Márcio vão para a área. E volta o Eloy a campo. Cobrou Jorginho. Escorregou a Cássio. Ficou pedindo a falta não marcada pelo Ayrton Bernardoni. Ele deu escanteio. Que marcou escanteio, realmente. Chegada do Baroninho. Que vai lá para o setor direito, veja aí. Fazer o levantamento na área. Perivaldo, Jorginho, Carlos Alberto, Luiz Pereira e Márcio. Subida de Luiz Pereira. Antes dele, um soco na bola. Não concordo muito com a observação que faz o Minério, não. Acho que a arbitragem não influiu de uma forma decisiva no empate que o Vasco conquistou. A forma como o Palmeiras agora se expõe ao Vasco é que está complicado. Olha o Roberto. Roberto, à frente dele apenas o Nenê. Marquinho passou. Eloy veio de trás. Bateu com muita força. Com 9 minutos na etapa final, o Vasco vai vencendo o Palmeiras por 2-1. E nessa dividida com o Márcio, o Hernani fica caído. Fica caído realmente Hernani. Mas não há nada de grave não. Está aproveitando ali para ajeitar a meia. Dá um trato na chuteira.
que a partida já foi reiniciada. Antônio Lopes, o Pedrinho Gaúcho está sendo aquecido. É por uma medida de precaução. Quanto ao Eloy, você pretende colocá-lo? Não, não. É precaução que o Eloy sentiu uma fisgada na coxa. E se o Pedrinho Gaúcho entrar, o esquema do Vasco modifica, porque ele é um ponta direita e joga ofensivamente. Marquinhos e Perivaldo. Conseguiu tocar ainda o Perivaldo. Mas o Jorginho chegou um pouquinho atrasado. É perigoso o contragolpe vascaíno. Pelo meio, Roberto esperando o cruzamento. Com ele, Nenê. Ajeitou para o Eloy bater no travessão. De novo, Roberto. Na trave esquerda de João Marcos. E o Hernani outra vez na trave. Esteve muito próximo do terceiro gol o time carioca. Que sorte do Palmeiras. Três bolas seguidas, chutadas contra a trave do João Marcos. Torcedor do Vasco faz uma festa incrível aqui no Maracanã. Para acertar o Palmeiras, se eu sou o técnico, eu fixo outra vez o Batista à frente dos zagueiros e libera um pouco o Rocha, porque a coisa como está não está funcionando bem. O Vasco está triturando de tal forma que quando ataca pelos lados ou pelo miolo, o Palmeiras fica totalmente vulnerável e a sorte do João Marcos é que está prevalecendo. Batista. Luiz Pereira. Perivaldo e Batista. Pelo alto, procurando Enéas, Rocha, Celso ergueu demais o pé ali à frente do Jorginho, que pediu a jogada perigosa. E agora uma falta feia. Insisto na observação, a arbitragem de Bernardoni, quando parece-me a expulsão. Exatamente, Batista está expulso. A provar que realmente a arbitragem está agindo com tranquilidade. Naquele lance pretendido pelo Jorginho de falta na entrada da área, ele abaixou demasiadamente a cabeça no instante em que o pé do vascaíno era levantado. Agora o Batista sai, o Palmeiras vai perder a sua consistência e vai dar campo ao Vasco mais tranquilo, mais criativo de consolidar os números da sua vitória. E o Batista, você não vê. Mas com a mão, olha aí. Faz aquele sinal característico de rapa, né? Vamos ouvir o Batista. É um roubo, bicho. É um roubo. Um momento antes ali, o Jorginho entrou pra disputar a bola na cabeça, o cara chutou quase a cabeça dele, ele não deu nada, mandou prosseguir o jogo. Eu entrei na bola por baixo, vê se o garoto tá machucado, tá voltando no jogo. Apenas entrei duro, ele me botou pra rua. É isso aí, o Vasco quando jogar aqui no Rio de Janeiro realmente vai ser difícil. Já classificou acima do Bahia e vai classificar nessa chave de novo. Tá aí o Batista. Lopes, segundo o Batista, é um roubo. O Vasco já se classificou com a ajuda dos juízes e agora ele classifica de roubo essa expulsão. Problema dele, esse aí é problema dele. Ele fez uma falta violenta dessa, já tinha tomado um cartão. O que é que ele quer mais? Palmeiras com 10. O Vasco na frente. Eloy, Marquinho, Roberto, Pedrinho. Que defesa do João Marcos! Uma bomba do Pedrinho. E vai entrar Carlos Henrique no Palmeiras. Com todo o incentivo da sua grande torcida, o Vasco vai pressionando em busca do terceiro gol aqui no Maracanã. E Giovani vai cobrar o escanteio lá pela esquerda. Orlando Fumaça já no interior da grande área. É ele que sobe. Tentou afastar Márcio, na sequência Luiz Pereira não conseguiu também. Ainda o Vasco insistindo, agora sim. Deu um bico na bola ao quarto zagueiro Nenê. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global. Palmeiras tem aí uma falta a seu favor. Quando sai a renda, 32.991.100 cruzeiros. Mais uma boa arrecadação aqui no Maracanã. Jorginho. Enéas não foi. Tranquilidade do quarto zagueiro Celso. E o público de 65.643 pagantes.
Nova tentativa de Jorginho na cobrança do escanteio. Subiu Orlando. E a bola cabeceada na rede, mas pelo lado de fora, dando para muita gente. Especialmente para o torcedor do Palmeiras que se encontra aqui no Maracanã. Do lado de cá, a impressão de gol. Este é Nenê. O Palmeiras alugou meio campo do Vasco. Carlos Alberto ajeitou para o Luiz Pereira. No vazio. Eloy. Boa bola lançada para o Roberto. Com ele o Rocha. Ainda Roberto. Adiantou um pouco. Ficou difícil. Por cobertura, João Marcos esticou-se todo e defendeu. Que sufoco para o Palmeiras. Na marca de 29 minutos. O contragolpe palmeirense é com Carlos Alberto. Acácio e o gol. Barbosa. Gol do Palmeiras. Barbosa. Recebeu o lançamento, amorteceu e virou. Marcando um golaço na marca de 30 minutos. E empatando o jogo para o Palmeiras aqui no Maracanã. E esse é o primeiro gol do Barbosa no campeonato e o 36º do Palmeiras. E o detalhe é que na jogada anterior, ao invés de colocar a bola para fora e processar a substituição, o time do Vasco preferiu atacar. Então, resultado, no contra-ataque, o zagueiro Orlando estava em campo sem condições e não pôde dar o necessário combate ao Barbosa. Saiu de novo o Vasco. Agora tudo igual. Outra vez. Marcada a falta pelo Ayrton Bernardoni. É que ficou caído o Hernani, outra vez. E pelo jeito, a coisa é muito séria. O Palmeiras vem suprindo a ausência de Batista, que foi expulso há 17 minutos, com uma garra invulgar, com uma correria muito grande. E o Minelli evidenciou a sua intenção quando colocou Barbosa e Carlos Henrique. E no inesperado do toque de Barbosa é que aconteceu o gol de empate. O Vasco vinha sendo um time mais enxuto nas suas investidas. Era um time sem muita filigrana, mais objetivo. Desperdiçou algumas oportunidades, deu chance, o Palmeiras conseguiu a igualdade. O Vasco vai pressionando neste final de jogo aqui no Maracanã. E a bola afastada da grande área. Perivaldo e Marquinho. O arremesso é do Vasco. Saiu o cruzamento. Eloy e a grande defesa do João Marcos, que estava um pouquinho adiantado. Voltou, fez a ponte, pegou bonito. O Eloy, quando virou, procurou o canto esquerdo do João Marcos. Marcada a falta. Serginho não gosta. E é ele mesmo que bate. Pro Eloy. Lá do outro lado, Pedrinho. Acompanhado à distância pelo Jorginho. Preferiu cruzar. Subida de Roberto. Já não valia mais nada, não. Estava marcada a falta pelo Ayrton Bernardoni. 44. Galvão. Hernani. Nenê, de qualquer jeito. O arremesso é do Vasco, que tem pressa. O empate em casa não é um bom resultado para o time carioca. Hernani e Rocha. Ainda Hernani. Caiu, pediu a falta e o Bernardoni mandou seguir. A falta para mim foi clara. E o técnico do Vasco quase entra em campo. Você não vê, mas o Antônio Lopes foi até a lateral do campo. Veja aí. Agora sim.
para reclamar do Ayrton Bernardoni. A não marcação da falta. Luiz Pereira tirou da grande área. Carlos Alberto dividiu com ele Giovani, bateu pro gol. À esquerda do João Marcos. Já na marca de 45 minutos. Segundo tempo, 2-2. Vasco e Palmeiras. Vai marcando um importante resultado aqui no Maracanã, a equipe paulista, que joga com 10. Cobrança foi do Nenê. Chagas e Celso. Quando apita Ayrton Bernardoni, final do jogo com o empate no marcador do Maracanã. Vasco 2, Palmeiras 2. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Ainda o grupo Q no Maracanã, Vasco 2, Palmeiras 2, um jogo de muitas emoções. O Palmeiras largou na frente. Carlos Alberto foi levando pela esquerda, ganhou a dividida e rolou na área. Com categoria, Enéas tirou Celso da jogada e colocou. Palmeiras 1, Vasco 0. O Vasco atacou muito e chegou lá com um belo gol. Pedrinho para Roberto, que devolveu com categoria. Pedrinho foi derrubado, mas a bola sobrou para Marquinho levantar certo para a cabeçada de Roberto. Vasco, Palmeiras 1. Vasco vira na frente, Celso bate a falta com violência, confusão na área. No pé de ganha, Marquinho na esquerda levanta para Eloy, que não consegue virar para o gol. A bola sobra para Hernani, chutado de goleiro. Bola bate no travessão, toca em João Marcos e entra. Vasco 2, Palmeiras 1. Mesmo com 10 jogadores, Batista foi expulso, o Palmeiras foi buscar o empate e conseguiu em outra jogada de Carlos Alberto, que levou e centrou para Barbosa, chegar primeiro que Celso, deslocar o goleiro a casa. Final, Vasco 2, Palmeiras 2. Palmeiras, Vasco, Náutico e Santos tem um ponto cada um no grupo Q. E um lance como esse não íamos deixar de mostrar para você. Por causa dele fica criado um novo quadro, A Trave do Fantástico. Foi assim, Pedrinho cruza para Roberto, que dá de cabeça para Eloy. Trave. Volta para Roberto de voleio, desvia e trave de novo. Sobra para Hernani, trave pela terceira vez. Vai acompanhando aí. O goleiro João Marcos, a continuar assim, merece ficar com o apelido que durante tantos anos foi do inesquecível Castilho do Fluminense. Leiteiro.